E sim, galera, finalmente ele chegou por aqui. Esse é o Galaxy A34, um aparelho que foi lançado pela Samsung por um preço extrapolante. Chega a ser assustador. Só que no mercado, como a gente já sabe, a nossa dica é não compre no lançamento. Espere uns diazinhos que logo ele vai baixar. E olha só a média de preço que a gente já conseguiu registrar um Galaxy A34. Inclusive, se você que está assistindo esse vídeo comprou, comenta aqui para o pessoal ver que realmente é verdade. E sim, foi vendido ali no dia 9 de maio, na casa dos R$ 1.519 em até 10 vezes sem juros. Na minha concepção, ele ainda pode baixar mais. E cara, se você para pra pensar, ninguém tem o que ele tem na mesma faixa de preço. Vamos começar falando do IP67. Pois é, ele tem resistência contra a água. Você pode submergir ele na água até 30 minutos que nada vai acontecer. A Samsung não cobre garantias, mas ele tem essa certificação, ele tem resistência. Inclusive, eu tava falando com um amigo ontem que ele teve que comprar outro smartphone porque pegou uma chuva e o celular parou de funcionar. É para esse tipo de ocasião que aí vai entrar essa tecnologia do IP67. Mas não para por aí. Tem som estéreo, tela AMOLED, um Dimensity 1080, que é um processador muito bom que não vai te deixar na mão. E o melhor disso tudo é que ele tem 6 GB de RAM, 128 de armazenamento e tá custando só esse preço. Tá simplesmente espetacular. E a gente vai falar tudo para vocês nesse vídeo se realmente tá valendo a pena o Galaxy A34 5G. Gesso, esse print que você falou no vídeo não tá o mesmo preço que você colocou na descrição. A gente não controla no preço. Por isso que eu já digo logo, meu amigo, não vou lhe encher o saco, mas é simples. Nossos grupos de ofertas são focados em smartphones. Então, se você tá a fim de comprar um desse aqui ou algum outro, fica de olho nos grupos de ofertas, que promoção não tem data nem hora para aparecer. Ela decide aparecer, não tem lógica nenhuma. A gente já percebeu isso. Então você é quase que obrigado a participar do grupo, mas fica aí de forma facultativa da tua parte. Chegue mais. Bora falar do homem. Será que ele é bom mesmo? Chegue mais. Galaxy A34. Valeu. E aí, galera, prazer, eu sou o Gesso. Ó, largar ele logo aqui, ó. Saia, saia. Tá um negócio difícil, mano. Ó, o lacre aqui, ó. Um dos lacres mais difíceis que eu já. Ó. Lembrando que esse modelo tem 5G, tá, pessoal? Isso aqui é bem importante lembrar vocês. E o que vem na caixa não é tão diferente, tá? Primeiro, essas aqui são as principais especificações do aparelho. Deixa eu chegar mais perto de vocês aí, ó. A gente tem um aparelho com câmera absurda, como diz a Samsung. Mas, ó, isso aqui é a principal diferença que você vai achar dele pro Galaxy A54, que é o seu irmão, um pouquinho mais parrudo, que custa R$ 300 mais caro. Serve com modo retrato. A tela AMOLED com 120 Hz. A bateria diz que é para 2 dias, mas são 5 mAh. Não vá se afobando não, porque quem tem 6 mAh é o M54, né, que é um aparelho também que tá com ótimo custo, que inclusive eu vou falar dele também, que a diferença de preço dele está só R$ 100, bicho. E aí, claro, tem o seu principal diferencial, o IP67. Ele é resistente à água e poeira, mas lembrando, tô dizendo isso em todo vídeo, a Samsung não cobre garantia. Se você der uma de doido, querer tirar foto debaixo da água na piscina e queimar, não vá atrás da Samsung não, que ela vai lhe dar um cascudo. Então, fica a dica. E aí tem o detalhe que todo mundo fica pé da vida e às vezes acaba deixando de comprar, é o carregador, né? Esse aparelho suporta carregamento de 25 watts, mas na caixa vem apenas o de 15 watts, tá, pessoal? Então não tem muito segredo, não. Agora, rapaz, eu vou lhe falar uma verdade, viu? Ô, filho da mãe, bonito, velho. Olha que legal, pessoal. Muito bonito mesmo essa traseira dele. Essa traseira, eu acredito que ela deva ser de plástico, pela lógica, né? Pois o A54 tem uma traseira em vidro. Mas esse aqui certamente deve ser de plástico, tá? Leitor biométrico provavelmente na tela. Ele não tem, ó. Você adora o IP67, mas lembre que você vai perder, ó. Você vai perder a entrada para fone de ouvido, tá? Então você troca uma coisa pela outra. O slot dele é híbrido, tá, pessoal? Então você coloca dois chips ou um chip e um cartão de memória. Eu vou configurar ele rapidinho e chegue mais, que eu vou lhe contar mais sobre o homem, o que que eu achei dele. Até porque, se você parar para analisar como é que tá o mercado, assim, na data de gravação desse vídeo, claro, pela mesma faixa de preço, você praticamente consegue comprar um Galaxy M54 da Samsung. Chegue mais, bora conversar. Pois bem, galera, depois de ter testado aqui o aparelho, né, ter feito algumas configurações, dá para chegar até uma conclusão prévia aqui e comentar com vocês a respeito desse rapazinho aqui. Basicamente, ele tem aí a mesma estrutura, quase a mesma plataforma do A54, mas para vocês verem, se eu fizer uma comparação direta, o A54 é bem melhor. Você tem um aparelho que possui um processador melhor, câmera melhor, tá mais bem ajustado em vários pontos. De forma geral no aparelho. E esse cara aqui vai entrar em que sentido? Primeiro, meu amigo, eu falei no vídeo aí que ele foi postado por R$ 1.519 nos grupos de oferta. Mas a minha dica é:
espere um pouco mais. Ele tem potencial para custar facilmente 1.400 e até menos, tá? Porque eu vou te explicar no vídeo, se liga. Primeiro que estamos falando de um dispositivo com display AMOLED, 120 Hz. Essa babadeira de sempre, que você já sabe, eu quero ir logo direto ao ponto. A gente tem um aparelho que a Samsung não economizou. Trouxe uma estrutura top, na qual, além de ter o slot híbrido, tem 6 GB de RAM, né? Isso aí já ajuda muito, com 128 de armazenamento. E para completar, o IP67, que isso é um grande diferencial dele frente ao mercado, tá? Por isso que ele vai ficar ali na média dos 1.400, entendeu? Ele poderia até ser mais barato, vocês vão entender. Aí chega na parte do processador, ele tem um MediaTek 1080, da Dimensity 1080. Comparando ali, logicamente, com o 1380 do A54, ou do M54, ou com algum outro aparelho na mesma faixa de preço, você tem aparelho a nível de processamento. Só que a Samsung acabou colocando esse chip, que é muito bom, muito pelo contrário, tem gente que acha que o MediaTek não é bom, mas pô, MediaTek versus um Exynos, muitas das vezes o MediaTek é melhor, tá? MediaTek versus Snapdragon, dependendo do Snapdragon, o MediaTek pode ser melhor também, comparando a nível de processamento. Então é um chip perfeito, cara, esse MediaTek da Dimensity 1080. Foi até colocado em um intermediário premium da Xiaomi ano passado, se eu não me engano foi o Redmi Note 11 Pro Plus, se eu não me engano, posso estar errado, mas foi esse aparelho sim. Ele tem algumas peculiaridadezinhas, né, além do IP67, leitor de impressões digitais é na tela, né, já falei do som estéreo, pois é, o som sai em cima, sai embaixo, isso aqui é muito legal de mencionar também. Só que aí, eu acho que o ponto onde ele mais vai pecar, e onde eu fiquei assim, pô, velho, bicho, é tão bom. A câmera é muito boa, né, pra logo explicar pra vocês. O fato é que por 1.500, 1.600, o M54, ele é bem melhor em câmera. Vamos lá, as configurações de câmera pra vocês. Ele tem um sensor principal de 48 megapixels da Samsung, tem mais 8 megapixels de câmera ultra grande angular e 5 megapixels de câmera que auxilia em modo retrato, né? É barbaridade de sempre. Não ajuda em nada, mas tá ali só pra dar enfeite. É o que eu sempre falo. Aí a frontal, ela se difere muito dos seus concorrentes, pô, só tem 13 megapixels. Tá? Isso aí eu achei uma pisada na bola. Apesar dos seus grandes diferenciais, como o 5G, o IP67, som estéreo, quando eu falo da câmera frontal, o homem só tem 13 megapixels, né? Mas tudo bem, estamos aqui para acolher ele e explicar para quem que é ele. Chegando nesse final de unboxing, barra já informações que só se encontra só aqui, eu coloco todas as cartas na mesa para tirar logo a tua dúvida que deve estar corroendo o teu cérebro. O fato desse smartphone é que ele sim, ele merece custar mais barato. Então por R$ 1.400, R$ 1.500, certamente pode ser a melhor opção e a gente estava precisando disso, pessoal. Tipo assim, smartphone da Xiaomi é assim, é meio que a melhor opção morre ali no Redmi Note 11S, que é na média dos 1.300, e aí o próximo smartphone da Xiaomi bom e barato vai ser o Xiaomi 11 Lite NE, que custa R$ 1.700. E olha que nem pode ser mais a melhor opção por conta das próprias Samsung, né? O A34 é um aparelho estupendo, cara. Pela média de preço, por 1.500 já tá ótimo. Tipo assim, eu falo que ele merece custar mais barato porque o preço dele tá quase o mesmo do M54. E o M54 tem processador melhor, tem tela melhor, câmera, nossa, bem melhor. São 108 megapixels na traseira, na frontal tem 32 e ainda mais tem 6 mAh de bateria. Não tem o som estéreo, nem tem o IP67, mas meu amigo, que se lasque e aí, o aparelho tem muitos outros potenciais mais interessantes que esse cara aqui. Então aí é onde eu estou pensando, entendeu? Só que se você procurar algum aparelho por R$ 1.400, R$ 1.500, top, não existe. E esse lugar vai pertencer ao A34. Então, ó, já pega esse vídeo, compartilha muito, deixa um like, um comentário. Gerson, eu tô doido pra comprar, Gerson, eu quebrei o celular, eu compro logo por R$ 1.500. Fica de olho nos grupos de ofertas toda semana, pessoal. Ó, a minha dica, bola de ouro, meu amigo. A minha dica é toda semana, ou M54 ou A34 vai baixar. Cara, isso aí já virou rotina, porque a Samsung não é besta, tá vendo que a Xiaomi tá vendendo muito, a Motorola também tá com um destaquezinho bacana, e a Samsung não é besta, tem que baratear os aparelhos, senão a galera não vai comprar, pô. Essa é a realidade, ele é o maioral. É imbatível, não tem pra ninguém. Imagina só um cara desse custando R$ 1.300, rapaz, acho que eu volto aqui e faço uma live no canal até a promoção durar, porque vai ser muito barato. E olha que ele não tá distante de custar esse preço não, viu? Não tá distante. Valeu, tchau, tchau. Entre nos grupos de oferta, não dê mole não, depois não venha choramingar aqui nos comentários. Não, Jéssica, não vê a promoção, não tô nos grupos, você vacilou, viu? Valeu, fui!